be with you. Stormy waters. Only a key. Faltam 100 milhas para Tobago. A gente está enrolando para chegar amanhã cedo, porque o pessoal da imigração lá cobra muito caro se a gente chega lá hoje depois das 4. Organização agora. E aí, Luquinho? Tudo tranquilo? Deixa eu ver sua arrumação aí. Uau! Legal. Eu vim aqui. Hoje teve lasanha. Eu vim aqui. Não. Capitão que vos fala. E aí, Cururu? Tudo bem? Vamos almoçar? Positivo. Tá na mesa lá, pode ir. Quarto da Marina, a neneca dela. Luke, vamos almoçar? Thank you.